Ecco. Tá longe, mas dá pra ver de perfil com o cabeção do tom. Catou bonito, catou bonito. Olha lá, um amigo dele cantou, ele vai rodar tudo. Viu? Catou bonito. Tá gravado. Ele falou assim, até que enfim, Julinho, você me gravou. Porra, tava demorando essa diástrofe dessa máquina aí pra encaixar ela. Gravando sua orelha.